Fala galera, eu sou o Brenner Mariano e bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Galera, é o seguinte, hoje eu tô trazendo um vídeo diferente pra vocês. Eu vou trazer hoje um vídeo de um jogo que vocês conhecem com toda certeza, mas pra quem não conhece, eu vou explicar. O jogo é esse que tá aparecendo aí agora pra vocês. Esse jogo se chama Akinator ou Akinator, enfim, eu não sei como se pronuncia. Pra mim é Akinator, então eu vou falar assim mesmo. Basicamente, ele é tipo um gênio da lâmpada, em que basicamente ele fala que lê a nossa mente. Exatamente, tipo assim, se eu estiver pensando em alguém, basicamente ele vai ler o meu pensamento e vai me falar. Só vai me mandar algumas perguntas e aí já vai saber quem quer, quer ver? Vamos fazer um teste aqui agora, só pra vocês terem uma ideia, ó. Pensem em um personagem real ou fictício. Então eu tenho que pensar em alguém que seja ou de verdade ou seja alguém de desenho animado ou de algum filme, enfim. Eu vou pensar no Enaldo. No Enaldo, exatamente, galera, no Enaldinho. Vamos ver se ele vai saber quem que é o Enaldinho, ó. Desafie-me, eu irei ler sua mente. Então está desafiado. Vamos lá, pergunta número 1. Seu personagem é uma mulher? Não. Pergunta número 2. Seu personagem é brasileiro? Sim. Pergunta número 3. Seu personagem faz vídeo sobre games? Não. Seu personagem te conhece? Sim. Seu personagem tem mais de 24 anos? Não. Ele tá começando a ter uma ideia, olha a carinha dele, ó. Seu personagem nasceu no mesmo dia que você? Não. Uai, que cara que é esse que ele tá fazendo? Ele já sabe quem que é? Seu personagem mora na mesma casa que você? Não. Seu personagem está afim de você? Não, ele tem namorada. Seu personagem é da sua família? Não. Seu personagem é seu melhor amigo? Sim. Seu personagem é ou parece uma mulher? Não. Você está apaixonado pelo seu personagem? Não, eu tenho namorada também. Seu personagem é um camarada? Sim, é um camarada. Seu personagem usa alianças? Sim, ele namora e ele usa alianças. Seu personagem estuda na mesma escola que você? Não, porque a gente já formou, então a gente não tá mais na escola. O seu personagem conhece você pessoalmente? Provavelmente sim. Era pra eu ter clicado sim, mas eu cliquei provavelmente sim. Mas é a mesma coisa, né, praticamente. Seu personagem é um animal? Não. Eu acho que eu tô bugando ele, galera. Porque o que acontece? Querendo ou não, eu tô perguntando do Enaldo. Só que ao mesmo tempo eu sou amigo do Enaldo. Então ele deve estar achando que é algum amigo meu próximo ou familiar. Sendo que na verdade é o Enaldo youtuber. Seu personagem é famoso? Sim. Seu personagem é um youtuber? Sim. Ah, meu Deus. Seu personagem faz parte de A Lenda do Zap? Pera aí, galera, tô acreditando nisso não. Como assim? Como que ele sabe disso? Seu personagem é youtuber? Eu falei que sim. Youtuber tem muito, tem diversos youtubers. Bem, não faz sentido, tá, sim. Seu personagem faz série de Minecraft? Não. Seu personagem é perseguido por um monstro? Sim. Enaldo Lopes. Gente, ele acertou. É, galera, esse gênio realmente é um gênio. Ele descobre tudo. Mas hoje nesse vídeo a gente vai tentar fazer algumas brincadeiras com ele, que eu quero ver se ele vai conseguir acertar tudo mesmo, entendeu? Então, antes de começar esse vídeo de verdade, deixa bastante like aí embaixo, porque eu quero ver se vocês gostam desse tipo de vídeo aqui. Dependendo do tanto de like que vocês deixarem, eu posso trazer uma parte 2, uma parte 3, trazer outros vídeos com esse jogo ou com qualquer outro, fechou? Então deixa bastante like. Se você não for inscrito também, se inscreve no canal, porque isso é muito importante. A gente tá quase batendo 1 milhão de inscritos. Até porque se inscreverem você não vai perder nada do que eu posto aqui pra vocês, fechou? Então se inscreve no canal. Se você perdeu algum vídeo, não tem problema. Entra aí no canal e faz uma maratona Brenner Mariano. Você vai ver todos os vídeos aí. Estão disponíveis pra você de graça, fechou? Inclusive não esquece de deixar um like neles não, fechou? E outra, meu Instagram também tá aparecendo aí pra vocês, ó. Que lá também eu posto uns vídeos bem legal, tá? Entra aí no meu Instagram também. Mas enfim, galera, chega de enrolação. Vamos começar logo a brincar com ele. Qual que é a ideia que eu tive? A primeira coisa que eu vou fazer com o Akinator agora vai ser o seguinte, eu vou começar pensando numa pessoa, e aí eu vou respondendo as perguntas certinho, de acordo com o que é a pessoa que eu escolhi. Só que aí na metade de quando ele estiver quase descobrindo, eu vou mudar. Eu vou pensar em outra pessoa. E aí eu quero ver como que ele vai fazer. Eu vou bugar totalmente o Akinator, entendeu? Eu vou bugar totalmente ele, vou bugar a cabeça dele. Vamos ver se ele vai conseguir descobrir mesmo assim. Vamos lá. A pessoa que eu vou pensar agora, eu acho que eu vou ficar na minha cabeça a Marília Mendonça. Eu tô na minha cabeça a Marília Mendonça, porque eu tava ouvindo umas músicas delas aqui, porque são muito boas. Tô com ela na cabeça, vamos ver se ele vai começar a descobrir. Quando ele começar a descobrir, eu vou mudar de pessoa. Aí eu vou começar a pensar no Cristiano Ronaldo. Seu personagem é uma mulher? Sim, a Marília Mendonça é uma mulher. Seu personagem te conhece? Não, infelizmente ela não me conhece. O seu personagem é um youtuber? Não, ela tem canal no YouTube, mas ela não é uma youtuber. Seu personagem existe na vida real? Sim. Seu personagem é brasileiro? Sim. É uma cantora? Meu Deus. Ah, velho, sim. Seu personagem é ou foi ligado ao funk? Não. É mãe? Sim. É loiro? Loira? Sim. Aí agora, galera, pelo que eu tô percebendo, ele já tá assim, ó.
Ou seja, ele já sabe quem que é. Ele já sabe quem que é e só tá brincando comigo agora pra depois no final falar, é a Marília Mendonça. Só que a partir de agora, mudei. Agora quem tá na minha mente é o Cristiano Ronaldo e eu vou responder as perguntas como se fosse o Cristiano Ronaldo. Seu personagem é apresentador? Não. É meio gordinho? Não. Está relacionado ao carnaval? Não. É filho de um grande cantor? Não. É ex-integrante de uma banda? Não. Olha só, galera, agora... Olha lá! Olha lá a cara dele, velho! Eu comecei a bugar ele totalmente, olha, ele tá bravo. Seu personagem tem mais de 40 anos? Ih, eu não sei. Tem a resposta, não sei. Canta músicas religiosas? Não. Seu personagem é cantor de sertanejo? Não. Seu personagem tem mais de 50 anos de idade? Não. Seu personagem é uma cantora brasileira? Não. Seu personagem trabalha com novelas? Não. Vive da música? Não. Ele tá bugado. Que cara que é essa? Ele já tá sabendo quem que é? Mudou-se pra outro país? Não. É do SBT? Não. É casado com alguém famoso? Não sei. Já fez algum filme? Não sei. Lançou uma música de sucesso? Não. É atriz? Não. Está ligado a animais? Não. Seu personagem trabalha para um canal de televisão? Não. É, galera, pelo visto ele tá bem bugado. Tipo assim, ele não tá sabendo mais o que perguntar. Porque primeiro eu falo que ele é do Brasil. Depois eu falo que ele não mora no Brasil. E aí ele pergunta se ele mudou de país e eu falo que não. Ou seja, ele tá totalmente bugado. Tá dando certo, ó. Seu personagem está ligado a esportes? Sim. Ai, meu Deus. Conseguimos, galera, conseguimos! Eu buguei o Akinato. Ele falou que é a Marta. A Marta realmente é uma excelente jogadora de futebol. Na minha opinião, acho que é melhor do que todo mundo. Pra mim é a melhor jogadora e jogador do mundo. Pra mim, entre jogador e jogadora, ela é a melhor de todos. Ele falou que acha que é ela, mas não é. Akinator, eu venci de você. Você errou. Não, não é ela. Continuar? Não, nem precisa. Já venci. Agora eu vou fazer uma coisa diferente, galera. Agora eu não vou ter ninguém na minha mente. Sabe o que, que eu vou fazer? Eu vou simplesmente responder não pra todas as perguntas que ele me fizer. Tudo que ele me perguntar, eu vou falar não. Vamos ver qual vai ser o resultado. Esse vai ser legal, vai ser bem fácil. Eu vou só ficar apertando não, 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 não. E vamos ver quem que ele vai falar que é no final. Vamos lá. Primeira pergunta. Seu personagem te conhece? Não. É brasileiro? Não. Tem boca? Não. Tem pernas? Não. É bastante conhecido? Não. Tem bom caráter? Não. É uma quimera? Não. É um CEO? Não. Gosta de literatura? Não. Fez clareamento dental? Não. É divertida? Não. Pode se transformar numa super saiyajin? Não. Existe uma música dedicada ao seu personagem? Não. É sinistro? Não. Ele já sabe? O famoso Zé Ninguém. Meu Deus! Olha isso, galera. Ele falou que é o Zé Ninguém. Ou seja, ele entrou na brincadeira. Ele percebeu que eu só tô escrevendo não e falou, é ninguém. Eu não tô pensando em ninguém. Caraca. Não é que ele é bom? Ele é bom demais esse Akinator, hein? É, eu venci ele na rodada passada, mas agora ele me venceu de novo, hein? Agora quer saber? Vou fazer diferente. Dessa vez eu quero ver se ele descobre quem é ele mesmo. Exatamente, galera. Eu vou colocar na minha cabeça ele mesmo, o Akinator, e vamos ver se ele vai descobrir que eu tô pensando nele mesmo, ó. Então vamos lá. Agora, a partir de agora, eu tô pensando no Akinator. Não vou nem falar alto, porque pode ser que ele esteja escutando, por isso que ele fica descobrindo as coisas. Vamos lá. Seu personagem é DJ? Não. Existe na vida real? Não. Tem cabelos? É, pelo que eu tô vendo, tem cabelo ali saindo um pouquinho pra fora dessa coisa que ele usa na cabeça. Então, tem cabelos. É uma mulher? Não. Faz parte de um desenho japonês? É, eu acho que não. Seu personagem é de um filme? Não. Se eu não me engano, eu nunca vi um filme do Akinator. Seu personagem é de um jogo? Sim. Faz adivinhações? Ah, sim. Seu personagem é suíço? Não sei. Seu personagem é da Hungria? Não sei também. Meu Deus! Ele descobriu de novo. Ele descobriu que é ele de novo. Caraca, sim, acertou. Galera, eu tô impressionado. Esse Akinator tá bom demais. Galera, escreve aí nos comentários alguma outra coisa que eu posso fazer com ele pra tentar trollar ele. Se eu não me engano, tá 3-1. Pra ele. Ele acertou 3 e eu acertei só 1. Eu fiz ele errar uma vez só. Então tá 3-1 pra ele, mas eu vou ganhar. Eu quero ganhar. Eu quero ganhar do Akinator mais vezes do que ele vai ganhar de mim. Então deixa aí nos comentários alguma coisa que eu posso fazer com ele, que eu posso trazer outros vídeos fazendo com ele. Então deixa bastante like primeiro pra eu ver que vocês gostaram e comenta aí alguma coisa que eu posso fazer pra trollar ele. Porque assim, isso não vai ficar assim não. Isso não vai ficar assim não. Eu vou ganhar de você mais vezes do que você vai ganhar de mim. Me desculpa aí se eu não consegui ganhar dele mais do que ele ganhou de mim. Enfim, é nóis. Um beijo e... Tchau.